rasando o cachorro. Ah, os caras ficam doidos. Vem, filhote, vem fazer gen. Obrigado. Te lindo. Olha lá, outro Dwight que vai pra fita. Te lindo. Negão, ele já vai de vala. Bate, negão, filho da puta. Louco! Tá de sacanagem, velho. Os caras
Somos travessos. Filha de uma puta. Meu, tu é ruim, cara, vai se fuder.
não saber o tempo da parte, cara, pra foder mesmo. As partes dos caras foram sapequinhas. Tá louco, os quatro fugiram e eu salvei a vida do Dwight, bestão. Ah, primeiríssimo lugar.